é que o jornalismo nunca foi tão importante. Porque acho fundamental esse trabalho na rua, mostrando como é que está a situação da nossa cidade nesse momento que as pessoas estão tentando manter o isolamento social no combate a essa pandemia. Somente eu no estúdio, mais ninguém, sem visitas. O trabalho dos jornalistas é fundamental. Mas mesmo de casa, quem está nas redações segue prestando um papel, um trabalho fundamental de esclarecer, de levar informação para a população. Nunca houve um momento como esse na história da humanidade. Estar presente em todos os lugares que nós precisamos estar para seguir informando a população sobre o que está acontecendo. Certamente, esse trabalho vai mudar muito o jornalismo nos próximos anos.